No que se refere à descentralização, à administração pública local, o Fundo de Financiamento da Descentralização propõe aumentar a transferência do Orçamento de Estado em 2023, com vista ao financiamento das novas competências das autarquias e das entidades intermunicipais. Merece destaque positivo o que está previsto desde logo no artigo 58, que é a criação de um mecanismo de atualização que prevê a possibilidade de ajustamentos ao longo do ano dos valores atribuídos ao fundo de financiamento da descentralização, considerando a instabilidade e a inflação causadas pela pandemia e agravadas pela guerra da Ucrânia. A descentralização de competências para a administração pública local é um processo que deve ser aberto e assente numa base de diálogo com a Associação Nacional de Municípios e a ANAF, assegurando que estas entidades têm os recursos humanos e financeiros necessários para garantir a prosecução do serviço, até agora garantido pela Administração Central e que constituirá como uma clara melhoria da resposta aos cidadãos. Senhora Ministra, gostaríamos de saber qual é a avaliação que o Governo faz neste momento da descentralização em curso.